Vamos ver aqui. A Sub pergunta. 102 Sub. Meu dono fica de 3 a 4 dias sem falar comigo. O que você acha? Não acho. Meu dono fica 3 a 4 dias sem falar comigo. O que você acha? O que você acha? É pouco? É muito? O que você sente 3, 4 dias sem o seu dono dar um sinal de vida? Eu fico imaginando como fica um cachorrinho sem o afago do dono por 1 dia, 2 dias, 3 dias, 4 dias, 5 dias. Mas cachorro não adianta, né? Não adianta você falar de cachorro, porque cachorro não é uma boa... Cachorro não tem sensação de tempo. Se você trata bem seu cachorro, se ele te ama, se você ficar 1 semana fora, ficar 15 minutos fora, ele vai te receber com a mesma festa. Então, não sei. Cachorro não fica, ele fica deprimido, os 15 minutos que ele ficou longe de você, ele fica deprimido. Aí, então, tanto faz ser 15 minutos 1 semana. Agora, 3 a 4 dias sem falar, me fala, Sub, o que você acha? Sobre essa questão de atenção, você está no reino dele. Você escolheu entrar no reino dele. Você deu um passo para dentro desse universo, dessa pessoa que te guia. Olha, você tem aí a coleira. Você usa uma coleira de nome. Sub de fulano. Então, o que você escolhe para você? Onde você quer andar? Onde você quer colocar o seu corpinho? A sua mente, a sua atenção, os seus serviços. É bom servir a um soberano em um reino, ou servir o reino de um soberano que só fala comigo a cada 3 ou 4 dias? É uma pergunta que você tem que se fazer. Porque eu conheço gente que aguenta 20 dias, 30 dias, sem sinal de vida. Eu não sei se eu aguentaria isso. Eu não deixo a Nina sem a minha atenção diária. Quero ela presa, eu gosto presinha. Eu gosto de... Vai ver que eu gosto de a prisão verdadeira. Eu gosto da escravização. Isso aqui você não faz à força. Você faz com brilho. Você faz com autoridade conquistada. Você faz com valor. E como é que você cria valor em relação a outra pessoa? Com presença. Fazendo a diferença, né? Não é assim, né? Não é uma coisa simples, né? Você está lá, presente, fazendo a diferença. Então, Sub, 102 Sub, é você que tem que dizer o que você quer. O que você quer? Tá bom para você 3 a 4 dias? Se não tá, conversa com ele. 2 coisas vão acontecer. Ele vai dizer, ok, posso melhorar? Não, não tenho o que fazer. No caso de, ok, eu posso melhorar, você avalia a melhora e vê se está bom para você. Se não está bom para você, você escolhe. Engulo do jeito que está esta situação ou parto para outra. Vou para um reino onde o soberano me dê a atenção que eu mereço. Nem mais, nem menos, tá bom? É isso. A CMV falou, eu não aguentaria ficar sem atenção diária. Óbvio, você está se referindo àquela coisa da pessoa que o dominante fala de a cada 3 ou 4 dias, né? Então, eu também não. Eu quero conversa. A Anne falou, sem o diário não me serve. Mas cada um, né? Vai saber do contexto, vai saber do que cada um vive. É isso aí.